Fala galera, beleza? Aqui é o Flareon e hoje a gente retornou com All The Mods. Aqui no nosso queridíssimo All The Mods To The Sky, onde, como vocês estão vendo, temos bastante mudança aqui. Na verdade, só o básico aqui, o inicial aqui da base, o nosso centro, né? Fiz algumas mudanças aqui e tudo mais, coloquei uns villagers para dar uma vida aqui pro nosso mapa, né? Inclusive essas novas folhas aqui, essas novas árvores que eu achei bem bonito. Então, dei uma reformadinha na base aí. Nesse meio tempo, galera, eu dei uma arrumada aqui nas abelhas também. Eu multipliquei todas elas. As nossas cubbies, a nossa lava bee, a nossa stoned bee. Eu fiz uma abelha de magma também, que a gente vai estar ocupando já já. E só isso, basicamente. Inclusive, galera, falando uma coisa aí pra vocês. Não teve vídeo no canal ontem. Primeiro dia da semana que a gente fica aí sem vídeo no canal desde o começo, né? Porque finalzinho de ano, né? Eu já falei isso. Confraternização e tudo mais, a gente ficou meio enrolado. Eu ia gravar assim que chegasse em casa, mas daí já deu bagunça e não deu pra gravar. Mas acho que tá tudo bem, né? Nesse meio tempo, galera, o que eu fiz? Eu trouxe algumas coisas pra cá, algumas máquinas que a gente mais usa, né? O ritual aqui do Mystical. Trouxe o nosso computador de crafting pra cá também. E aqui embaixo eu vou utilizar pra, acho, fazer a nossa geração de energia ali. Aquela que a gente tem agora, né? De resto, só tem farms antigas lá na nossa base antiga. Uma hora ou outra acabar tirando tudo, né? A gente vai trabalhando aos pouquinhos. Espero que vocês tenham gostado. Eu achei bem bacana o jeito que ficou. Achei que ficou uma base bem bonita, se olhando assim por enquanto. Ali no meio eu fiz só uma construçãozinha básica, né? Só pra ter alguma coisa ali mesmo. Mas de resto, é isso aí, galera. Vamos lá, vamos pro vídeo hoje, pro assunto principal do vídeo. Onde eu iria trabalhar com esse cara aqui. Com o nosso Blood Magic ainda. Só que, galera, a gente precisa iniciar com um outro mod o mais rápido possível. Eu creio que vocês estão vendo aí no título. Que, no caso, é o nosso Mana and Artifice. Esse mod, ele é muito bacana, ele é muito interessante. E a gente precisa dele para trabalhar com as abelhas. Então, quanto mais eu demorar para entrar nesse mod, assim como a gente demorou um pouquinho para entrar no Blood Magic, mais vai demorar para a gente trabalhar com algumas das nossas abelhinhas aqui, né? Então, esse é o objetivo principal de hoje. Junto com ele, a gente vai fazer algumas coisas com esses carinhas aqui, tá? Que a gente não trabalhou com eles, inclusive, até agora, tá? Então, vamos lá. Vamos parar de enrolação aqui. O que a gente precisa para estar trabalhando, galera, no Mana and Artifice? Primeiramente, para quem não conhece, ele é um mod de magia, ele é um mod muito legal e ele é um mod que eu tô falando dele faz tempo por causa do nosso Mana Boost e da nossa Mana Regen. Se eu não me engano, são encantamentos aqui desse mod, se eu não me engano, já vou confirmar isso, se vai ajudar a gente ou não com essa questão da mana, porque como é um mod de magia, a gente utiliza mana, tá? Então, beleza. Vamos lá, vamos começar. A gente vai ter que fazer o que primeiramente? Eu tava trabalhando aqui, galera, e a gente vai precisar disso daqui, ó. Trabalhar com os villagers, olha só. Por que os senhores villagers? Porque os villagers, eles são a única forma da gente pegar o Codex Arcana. Que no caso, o Codex Arcana é o livro do Mana and Artifice, né? O mod que ajuda, o livro que ajuda a gente a mexer no mod. Então, pra gente pegar ele, a gente precisa desse carinha aqui. E pra ficar um pouco mais fácil, a gente vai trabalhar com esses carinhas aqui, que é o Easy Villagers. Creio que a maioria de vocês já conhece esse mod, ele é um mod bem famoso aí. Então, vamos lá. Vamos começar a mexer com ele aqui, caso você não saiba, já vou te mostrar também. Eu vou colocar aqui, basicamente, porque a gente vai utilizar basicamente só agora também, tá? Então, tá tranquilo. O que é o mod do Easy Villagers, galera? É uma forma mais fácil da gente trabalhar com os villagers. Por exemplo, aqui a gente fez, o que eu fiz agora foi o Breeder. É o que vai multiplicar os villagers pra gente, né? Ele é a primeira parte aí, é a parte mais fácil que a gente tem de estar trabalhando com esse mod. A gente tem aqui, nas configurações, se a gente colocar em categoria, ó, vai ter o Easy Villagers. Aqui tá no botão V pra gente pegar eles. Então, se a gente chegar num villager e apertar V, você vai ver aqui, né, que ele virou um item aqui no nosso inventário. A gente vai precisar de dois pra estar fazendo o breeding, pra estar fazendo o acasalamento deles, digamos assim, né? É só chegar no nosso breeder e colocar eles aqui e beleza. Para eles estarem funcionando, só mostrar aqui também, a gente precisa colocar algumas comidas aqui. O que a gente tiver, batata, pão, cenoura, eu não sei o que eu tenho para ser sincero, mas tem umas batatas aqui, isso aqui já vai funcionar, tá? Deixa aí trabalhando, a gente pode utilizar o Time Inaboro aqui sem problema, tá? Mas deixa ele aí.
que a gente já aproveita e vê quanto tempo demora, mais ou menos. A gente vai precisar também de um incubator, que é o que serve para os villagers crescerem, se eu não me engano. A gente coloca ele aqui, coloca um villager aqui, ele vai dar pra gente um villager adulto. Ó, um pouquinho espaço de tempo, vocês viram que eu só usei 2-3 vezes o time na Borrow, ele já deu 2 villagerzinhos aqui pra gente, os pequenininhos, né, que são os filhotinhos. A gente vai colocar eles aqui, creio que seja assim, a gente pode tirar a dúvida aqui, ó, isso aí. Coloca ele, espera um tempo, ele vira um villager adulto, tá? E também nesse mod que é muito importante, que é o Trader, que é esse carinha aqui. Esse carinha é a fase final do villager. Como a gente já tem uns villagers crescidos aqui, a gente pode chegar neles, apertar V, vai pegar eles aqui no inventário, coloca aqui, a gente consegue fazer trade automaticamente com os villagers, tá? O que que a gente vai estar trabalhando para fazer o trade com os villagers? Aquilo que eu falei para vocês. Ó, por exemplo, eu peguei aqui do Manerface essa Rune Scribing Table. A gente faz esse villager aqui, que é o ritualista. Mas não é isso que a gente precisa. A gente vai precisar desse aqui, ó. Desse villager aqui, que é o Spellmonger. Se eu não me engano, é ele. Isso, ó, Spellmonger. A gente precisa fazer isso daqui, a Rune Forge. A Rune Forge é dessa forma, ela é feita com cobblestone, bem de boas, e fazer um pouco desses glifos. Os glifos são basicamente runas que a gente vai colocar nessas pedras aqui. Não sei explicar muito bem o que que é, para ser sincero, mas eles são basicamente runas escritas nas pedras, se for falar, né? Mas isso não importa. O que importa, na verdade, é que se a gente misturar esses glifos com alguma tintura, a gente vai fazer o glifo daquela tintura. E é isso que a gente precisa para estar fazendo a nossa Rune Forge. Esse primeiro item aqui que a gente vai estar utilizando. Eu vou fazer 2, vocês já vão entender o porquê. A Rune Forge é esse item aqui. Ele é bem diferente, ele é bem bacana. Ele não tem interface, tá? E quando a gente coloca isso junto de um villager, a gente consegue fazer a troca aqui com eles automaticamente. Tá? É basicamente para isso que serve o Trader. E temos também o Auto Trader, galera, que é esse item aqui. Esse item, pelo que deu para entender, ele faz as trocas automaticamente, né? Mas, como a gente não precisa disso agora, o Trader aqui vai ser o suficiente. E é exatamente isso que a gente precisa. A gente precisa de um Codex Arcana e a gente precisa entregar 21 ingots para o rapaz aqui. A gente tem 21, a gente tem 295 dusts de 21, para ser sincero. E esse carinha a gente pega como? Na nossa Sieve, a primeiro momento. A gente deve ter muito mais, deixa eu até ver lá quanto que a gente tem, porque eu acho que isso aqui é só uma parte do que a gente tem aí, para ser sincero. Não, não tem. É tudo aquilo lá mesmo. Pensei que a gente tinha mais aqui, mas não tem. Ah, tá de boa. Aquilo ali vai ser mais que o suficiente, com certeza. A gente precisa pegar essa 21 Dust e misturar com um Iron Ingot. A gente vai conseguir o 21 Coated Iron. Esse carinha, por sua vez, a gente tem que torrar ele para transformar em 21 Dust. 21 Ingot, na verdade, né? Então vamos descer aqui, aproveitar que já tá tudo aqui embaixo. Não me acostumei 100% com a nossa base nova ainda, mas aos pouquinhos a gente vai acostumando, né? Já tá torrando tudo aqui, já tá entrando tudo no sistema aqui por trás, como vocês estão vendo. Só para mostrar para vocês, inclusive, galera, que eu não mostrei, né? Aqui eu tenho somente esses cabos grandes, os bons passando, ó. Eles vão, eles saem do sistema e eles vão aqui para baixo e ligam nas nossas máquinas. Eu fiz isso com todas as máquinas e aqui também, que é com o nosso computador de crafting. Ele está usando 16 dos 32 canais disponíveis, tá? Então, eu fiz com esse cabo aqui para não dar problema. Olha, ele já está usando 9 canais, então a gente tem mais uns 20 e poucos aí à disposição. E eu fiz realmente para não dar dor de cabeça futuramente, para a gente ficar bem de boa, né? Então, nossas máquinas aí tá bem bacana. Aqui então, se a gente pegar o nosso 21 ingot, que ficou pronto, já entrou no sistema aqui, a gente consegue trocar com esse carinha. Ele vai dar pra gente o Codex Arcana. E ele libera algumas outras coisas aqui pra gente também, tá? Isso a gente já vai mexer. Mas beleza. Assim que a gente utiliza o Codex Arcana, ele aparece ali que a gente pegou o livro nas mãos, agora a gente leu ele por várias e várias horas, a gente não percebeu e tudo mais, a gente tá agora envolto em magia, basicamente. Não, não muda nada na nossa aparência. O que muda é ali em cima, perto do mod do Mahou Tsukai. Como vocês estão vendo, agora a gente tem mana. A gente tem 110 de mana. E então, o que me faz entender que aquele mana boost que a gente tem ali
Ele é, exatamente, é do Ars Novel, ele não é do Mana in Artifice. Mas tá beleza. O Mana in Artifice a gente consegue pegar alguns outros encantamentos aqui, que a gente vai trabalhar logo mais. Não tem pressa não. A gente vai trabalhando bem devagarinho aí, vai dar tempo de mexer com tudo isso daqui, tá? Pode ficar tranquilo, a gente vai fazer a melhor armadura do jogo aí de longe, tá? Mas beleza. A partir do momento que a gente tem o livro, a gente consegue mexer em algumas coisas. A gente consegue fazer alguns outros itens. Aqui ele fala pra gente fazer esse óculos, que é um outro item que a gente tem à disposição aqui, que é esse carinha. Inclusive eu vou fazer ele pra gente já ir deixando os itens meio que prontos, né? Já vou até avisar pra vocês, acho que pegou profissão também, mas esse é um mod bem bonito, ele tem uns itens bem diferentes, tá? Mas tá, pra que que serve esse óculos, galera? Que ele tá falando aqui logo no comecinho do livro. Na verdade, é a primeira parte que a gente vai ter aí do nosso livro à disposição. Ele fala dos villagers, ele fala de como trabalhar com os villagers, como utilizar esse codex aqui, esse livro, né? E o primeiro item, a primeira coisa que ele fala pra gente é trabalhar com o óculos, que é esse item aqui. Esse item, ele tem muita coisa. Se a gente for parar pra olhar tudo, a gente vai ficar muito perdido. É literalmente muita coisa, tá? Então, por isso que a gente vai indo bem devagarinho, tá? Vamos começar aqui por cima, que aqui a gente tá no Tier 1, é a primeira missão que a gente vai ter aí, digamos assim. Ó, aqui ele tá falando que pra gente upar, pra gente poder passar pras novas missões, a gente vai ter que fazer 10 dessas 12 quests que tem aqui embaixo. Então, assim que a gente completar 10, a gente vai upar pro Tier 2 aqui em cima, tá? E essa é uma ótima maneira de começar no mod, já que ele é um pouquinho complicado. Mas beleza, vamos fazer algumas coisas aqui já pra gente tá avançando e tendo alguns itens diferentes. Por exemplo, aqui ele pede pra gente castar uma cantrip. Cantrip é basicamente uma magia, só que ela não precisa de um ritual, ela não precisa de um preparo. É como se fosse uma magia instantânea. Vamos usar como exemplo, quem já jogou, por exemplo, algum jogo de MMORPG. Você tem o Blink, que é o seu dash, que é qualquer coisa. Isso é uma cantrip que você usa na hora. Você não precisa, por exemplo, castar uma bola de fogo, que você precisa fazer um ritual, fazer a magia, entendeu? Isso é um ritual, uma spell é alguma outra skill, e uma cantrip é uma dessas magias rápidas, beleza? Isso tudo a gente não consegue fazer ainda, porque a gente precisa trabalhar com alguns outros itens, tá? E é isso que a gente vai fazer. Primeira coisa que a gente pode estar trabalhando é com essa Mana Weaver Wand, que é esse carinha aqui. Ele é bem de boa. Ele só precisa dos 21s aí que a gente já trabalhou, né? E ok, Mana Weaver Wand tá feita. Ele completa a quest aqui como vocês estão vendo, tá? E antes de utilizar o Mana Weaver Wand, a gente vai utilizar o Mana Weaver Altar, que é esse carinha aqui. Beleza, o nosso altar ficou pronto. Ele é muito bacana, igual eu falei, ele é bem diferentão. E aqui já completou outra quest pra gente, tá? Vamos fazer as quests de crafting, que é bem mais bacana. Eu já vou deixar fazendo esse Bone Feeder Charm. O Bone Feeder Charm, galera, ele já vai utilizar a nossa mana, a nossa mesa de ritual. Mas não é esse que eu quero fazer, não. Eu quero fazer... Ah, não. Pode até ser ele. Vamos, mas antes de mais nada, vamos fazer essa Inscription Table. Que é essa mesinha aqui. Essa é a mesa onde a gente vai fazer as nossas magias. Isso a gente trabalha um pouco mais depois, porque essa aqui é um pouquinho mais complicada que essas outras mesas aqui que são um pouquinho mais de boas, tá? Só cortando um pouco o assunto, a gente vai trabalhar aqui com os villagers, ó. Eles já ficaram grandes, é só pegar e colocar eles no chão, que tá certo, tá? Não tem muito, tem muito mais o que fazer, não. E só respondendo o pessoal dos comentários, sim, a gente tem o Psy, a gente trabalha com eles também um pouquinho mais pra frente, porque a gente vai precisar dele mais pra frente, tá? Vamos voltar aqui agora pro Mana in Artifice. Ó, o outro rapaz, ele já pegou essa mesa aqui, e ele já pegou os trades dessa mesa. A gente poderia até comprar a nossa Mana Weaver, só que não precisa, né, galera? A gente fez ali bem rapidinho, tá tudo certo. Vamos trabalhar com o Bone Feeder Charm, que é uma coisa muito interessante, é o charme, não levando em conta o nome do item, mas é o charme aí de se trabalhar com o Mana in Artifice, tá? É a parte que chama mais a atenção. Vamos lá, a gente vai precisar do quê? Duas penas, uma black dye, um osso desse aqui. Eu vou levar mais um para mostrar uma coisinha para vocês. E para finalizar, de um 21 dust e de uma linha. Beleza.
O osso a gente vai utilizar para fazer esse ritual aqui, só que também a gente vai utilizar para fazer na nossa forja. Quando a gente coloca um osso aqui dentro, galera, ele começa a pegar fogo dessa forma. Bem bonito, bem bacana. E ele entrega para a gente a nossa Bone Ash. A gente já vai utilizar isso daqui, tá? Vamos trabalhar nessa mesa aqui primeiro, que é o quê? A gente vai ter que tacar todos esses itens aqui dentro. E com isso, a gente vai ter que fazer esse símbolo aqui. Um triângulo, uma bolinha e um triângulo. Como? Com a nossa Mana Wyvern Wand. Assim que a gente faz todos esses símbolos, ele começa a fazer essa animação muito bacana e ele vai fazer a receita pra gente. Do quê? Do nosso Bone Feeder Charm. Isso aqui, galera, como eu falei, é o charm aí, é o diferencial do Mana Artifice. Com a nossa Mana Wyvern Wand, a gente consegue fazer esses símbolos no ar aqui. Tá vendo? Ó, ele fez o símbolozinho aqui. A gente tem vários símbolos, só que esse mod ele é um pouquinho complicado. Eu trabalhei bastante com ele em off para aprender e trazer para vocês aí bem certinho as coisas. E eu percebi o quê? Quando você faz o símbolo um pouquinho menorzinho assim, ele faz exatamente o que você precisa, tá? Porque tem uns outros símbolos, ó, por exemplo, tá vendo? Eu fiz esse símbolo aqui, só que ele saiu errado. Esse é um, entre aspas, defeito do mod, assim. Ele é um pouquinho complicado quando você tem que trabalhar com os símbolos um pouco mais avançados, digamos assim. Mas, no mais, ele é certinho, tá? Ele não dá problema, não. Mas, beleza. Pra completar uma outra quest, vamos fazer isso aqui também, que é o Ender Feeder Charm. Novamente, só tacar tudo na mesa e fazer os símbolos. Agora é um pouquinho diferente, agora é triângulo, quadrado, triângulo. Caso você tenha feito algum símbolo de errado, por exemplo, eu preciso de um triângulo. Se eu fazer uma bolinha, ele não vai fazer o ritual, tá? É só você vir, clicar na mesa, ele vai tirar o último símbolo que você fez. E você pode vir e fazer o certo, que é o triângulo, tá? É, se eu não tivesse colocado o item errado, né, cara? Ih, lasqueira. Aqui, galera, é um outro item que a gente vai estar precisando. Que, no caso, é o Purified 21 Dust. Ele é um pouco diferente. A gente precisa do 21 Dust e do Arcane Ash. O Arcane Ash, a gente vai utilizar a nossa Arcane Furnace, tá? E para isso, a gente precisa do Arcane Compound. O Arcane Compound é ali onde que eu falei pra vocês que a gente precisa do Bone Ash, que no caso é só queimar o osso na fornalha, tá? Então a gente vai precisar misturar tudo isso daqui, tá? Inclusive tem esses Wake Blooms aqui, que a gente vai estar ocupando eles. E esses vocês conseguem comprar com os Villagers. Acho que com esse carinha aqui... Ah não, é com esse daqui, né? É com esse daqui, ó, Wake Bloom aqui. Uma esmeralda você compra uma Wake Bloom, tá? Bem tranquilo, bem barato aí, digamos assim. E tá de boa. Só misturar tudo com Arcane Ash e 21 Dust. Ele vai dar esse resultado aqui pra gente, a gente queimando esse carinha aqui. Eu acho que até dá pra utilizar um Time in a Bottle ou qualquer coisa, só pra tirar a dúvida, vamos ver. É, eu acho que dá sim, ele fica bem rapidinho pronto e ele entrega as nossas Arcane Ashes aqui, tá? Misturando, por sua vez, Arcane Ash mais uma dessas florzinhas aqui do Mana Artifice, pode ser, e uma 21 Dust, a gente faz o nosso Purified 21 Dust, que é o que a gente vai estar ocupando aqui nessa receita. Beleza? Tudo feito, ele termina tudo aí pra gente, né? Ok. Temos agora mais um item, que é a Ender Feeder Charm. Oh, porcaria, eu usei sem querer, velho. Outra coisa, inclusive, uma curiosidade, não sei quem percebeu, mas eu não falei nada, mas algumas dessas árvores aqui, galera, elas são do Ares Novel e do Mana Ender Artifice. Alguma, a gente tem alguma coisa aqui? Não, se eu não me engano, não. Não dá nem pra ler direito ali em cima, né? Mas tudo bem. Mexi o inicial dos mods, eu peguei um pouco dessas saplings, implantei porque eu achei bem bonito. E também, como eu falei, né, galera? Eu tenho que testar algumas coisas, ver se não mudou nada, trazer o vídeo bem top pra vocês. Então essas árvores aqui, a gente não fez o vídeo delas ainda, mas eu mexi em off e trouxe aqui pra ficar mais bonito pra gente, tá? Mas tudo bem, galera. Após apresentações, a gente vai começar a progredir agora no mod, finalmente fazer algumas magias, fazer algumas coisas, tá? A gente vai fazer o quê? A gente poderia estar fazendo uma cantrip, uma spell, mas não, a gente vai fazer um ritual, beleza? A gente vai começar pelo ritual aqui,
que é a parte mais... Eu acho que é a mais de boa, na verdade, de se fazer. Basicamente, aqui no livro, ele fala um setup inicial pra gente trabalhar com os rituais, né? Ele fala qual que são os kits, quais são os itens que a gente vai precisar. Porém, se a gente for pular alguma parte, alguma coisinha, eu já vou dar um adianto aqui pra vocês, tá? Os rituais, a gente vai precisar desse carinha aqui, Wizard Chalk. É bem de boa se fazer, os itens iniciais que a gente tem aí, ele tem 150 usos, só que o bacana dele é que a gente pode estar utilizando esse carinha aqui, que é o Eternal Stella, né? E aqui, ó, é só colocar numa Smithing Table, a gente faz ele infinito. Então, vamos fazer, né, cara? Vou aproveitar que a gente consegue fazer ele infinito, vou colocar aqui a nossa Smithing Table, a gente sempre fica utilizando, né? E agora sim, Wizard Chalk com Eternal Stella, beleza, a gente tem um Wizard Chalk infinito. Eu quero fazer um teste também com isso daqui, porque a gente usa bastante 21 Dust, para bastante coisa. A gente pode e não pode, beleza, só queria tirar essa dúvida, tá tranquilo. Então, como eu falei, os rituais, a gente vai precisar desse carinha aqui e de algumas outras coisas, né? Como, por exemplo, vamos fazer um ritual aqui. Ó, esse ritual, ele transforma o dia em noite. Vamos fazer só para ver como é que é, tá? Isso aqui é o setup que a gente vai estar precisando. A gente consegue dar um pin, deixar ele mostrando aqui do lado, ou tirar se quiser, né? E esse é um ritual bem de boa. Se eu não me engano, a gente pode fazer do jeitinho que tá ali, porém ele também funciona dessa forma aqui. Eu vou tirar essa dúvida agora. A gente vai precisar de um pouco de lã, que a gente tem infinito. E se eu não me engano, é só fazer assim e clicar com uma 21 Dust. Não, não é 21 Dust não. É, ó, é só clicar, na verdade, com o Purified 21 Dust, a gente só tem que esperar ficar de noite. Então tá quase, eu vou esperar ficar de noite aqui e quando voltar eu já mostro pra vocês. E beleza, tá ficando de noite já, eu acho que nesse momento já dá pra gente fazer o nosso ritual. É só pegar o Purified 21 Dust, clicar aqui e ele vai começar a fazer o ritual. Cada ritual tem o seu jeito, né, de se fazer. Esse daqui ele é bem bonito, isso aqui vai ser disparado pra cima. Como se fosse uma flecha, muito bacana. E a noite vira dia. É isso. Bem bacana, né? Eu acho bem legal esse mod. Esses itens não se perderam, interessante. E o chalkzinho do chão ali, esse carinha aqui, né? Que a gente pinta o chão. Inclusive, esqueci de falar, né, galera? Tudo aquilo que tá como xizinho ali é o que você tem que pintar pra fazer o ritual. Esse ritual em específico, ele mostra aqui que ele é um 3x3, tá? Então, ó, era um 3x3 basicamente, e a gente conseguiu fazer o ritual, tá? Então, essas corzinhas aqui no chão que a gente pinta com esse giz de cera, né, com esse chalk aqui que é indestrutível, a gente consegue tá pintando o chão e fazendo os rituais em cima. Beleza? Esse primeiro ritual, bem de boa, né, bem tranquilo, e a gente pode tirar ele daqui agora. Beleza. A gente vai tá podendo fazer outra coisa agora, que aqui, inclusive, já completou um ritual pra gente, né? Como saideira do vídeo, já deixando pra vocês uma dica muito boa, a gente vai trabalhar com essa mesa aqui, que eu sempre esqueço o nome, Inscription Table, ela mesma. A gente vai fazer umas dessas skills aqui, vamos dizer assim, né? Um desses feitiços, dessas magias, pra gente tá podendo upar, basicamente, aí, a nossa mana, o nosso jogo, né? Upar tudo que é do mana em Artifice. A gente vai craftar uma magia. E como a gente faz isso? A gente precisa desses itens aqui em cima. Um deles a gente já tem, que é o Arcane Ash. A gente coloca ele aqui. O outro a gente vai precisar de couro, que é esse papiro aqui, esse papelzinho. Ele até mostra aqui o que é o itemzinho, tá? Então se você quiser dar uma pesquisadinha. Porém, o couro é só a gente clicar com o botão direito na água. Dessa forma aqui, a gente vai transformar o couro em Vellum, que é esse outro item aqui. O Vellum é como se fosse um papel, uma runa, algo do tipo, pra gente fazer as inscrições das nossas magias, se for falar, né? E é só colocar ela aqui. E por último, mas não menos importante, a gente vai ter um itemzinho bem bacana também, que é esse carinha aqui. Arcanist's Ink. É a tinta do arcanista, né? A tinta que a gente vai utilizar pra escrever as coisas. Só fazer ela aqui, beleza. Eu não tenho certeza se ela dá pra deixar indestrutível, deixa eu testar. Dá pra deixar indestrutível, maravilha. A gente não precisa mais se preocupar com essa tintura agora. Só pegar, colocar a tinta aqui e maravilha. A gente já consegue tá fazendo a nossa magia, tá? Então vamos lá, eu quero testar esse flight. Ou melhor, vamos do começo, né?
Ó, aqui a gente tem uma magia de touch. Se a gente tocar alguma criatura, vai acontecer aquilo com ela. Por exemplo, Fire Damage. Se a gente colocar Touch e Fire Damage, assim que a gente bater na pessoa com a magia, ou no mob, né? Ele vai pegar fogo. Basicamente isso. Aqui a gente tem o Self, ou seja, acontece com a gente. Eu não sei se dá pra fazer, mas a gente tem o Self com o Fire Damage. A gente vai ser aplicado no de fogo. Não é muito interessante, né? E aqui também uma outra coisa bem importante. Com esses itens barra nível que a gente tem, a gente consegue fazer uma magia de complexidade 20. Ou seja, é qualquer uma dessas magias que estão aqui disponíveis aí a primeiro momento, a gente consegue fazer uma magia aqui tipo de Self-Flight, por exemplo. Ela tem uma complexidade de 15, então a gente consegue basicamente estar fazendo ela, né? Tranquilo, isso é o que a gente precisa saber por enquanto. Agora é só clicar nessa flechinha aqui em cima, a magia vai começar a ser feita, tá? Fica muito bacana. Parece o Harry Potter, né? As coisas se escrevem sozinhas aí. E aqui em cima ele vai preenchendo essa barrinha. E assim que chegar no final, a gente vai ter aí a nossa magia de Self-Fly. Spell Recife Self-Fly. Aqui gastou um pouco do nosso Arcanist Ink. Espero que funcione. Deixa eu ver uma... se colocar no inventário ele volta a durabilidade, tá tranquilo. E agora o que a gente faz com isso daqui, galera? Isso daqui, a gente vai ter que abrir ele. E aqui veio uma outra coisa que é bem bacana, que é a parte das magias, que são, entre aspas, rituais aí do Mana and Artifice, tá? E aqui também outra coisa bem importante. Esse item, ele fala que a gente precisa colocar todos esses itens num Ritual of Arcana. Se a gente for ver no nosso livro... Acho que quando eu abro alguma coisa aqui parece ficar mais rápido, né? Repara. Ou ele fica mais lagado, talvez. Enfim. Aqui, ó, nos rituais, aqui no cantinho, a gente tem o Ritual of Arcana. E se a gente for ver aqui o Ritual of Arcana, ele é dessa forma aqui. Ele é um 9x9, ele é bem grande. A gente pode dar um pin, deixar ele aqui no cantinho. E aqui vem uma outra parte que eu queria estar fazendo, que a gente vai expandir pra cá. Não agora, não desse jeitinho bonitinho, assim, entre aspas, igual estão os outros. Eu vou fazer aqui, entre aspas, aí, de uma forma... na gambiarra, pra gente pelo menos tá podendo fazer isso nesse vídeo, que eu tô bem, bem empolgado, tá? Então tá, aqui a gente precisa de um 9x9, e o que que eu vou dar uma dica aqui pra vocês, galera? Isso é uma coisa que eu já mexi há muito tempo atrás e eu sei que ajuda pra caramba, tá? A gente vai ter que fazer aquele desenho ali da esquerda, aqui num 9x9 que a gente vai colocar no chão. Então pra gente se achar um pouco melhor... Cada área dessa a gente pode colocar de um bloco diferente, e isso com certeza ajuda pra caramba, tá? Por exemplo, aqui a gente tem esse estilo de andesito aqui. Em algum outro lado, a gente pode colocar um andesito um pouco diferente, tipo esse aqui. Pode ser, vai. Só pra mostrar pra vocês também. Então, ó, aqui a gente já vai conseguir ver certinho a diferença dos blocos, tá? Ou se você quiser colocar andesito, cobblestone também, indiferente... A dica que eu dou é para você colocar uns blocos diferentes, que assim a gente vai conseguir saber certinho aonde fazer o desenho. Bem básico, mas confia em mim, ajuda pra caramba, tá? Beleza, temos um 9x9 aqui agora, né? 3, 6, 9x9, beleza. Aqui agora a gente vai ter que pintar o chão exatamente igual tá ali na esquerda, tá? Então por isso que eu falei, tá vendo que ele é meio dividido entre quadrados ali, 3x3x3, né? 3x3 na verdade. Então a gente é só fazer essas pinturas aqui, que vai dar tudo certo no final, a gente é bem fácil de se achar. Beleza, se eu não tô errado, é assim mesmo, tá? Pra tá funcionando agora, eu não tenho certeza se precisa ter alguma coisinha ali no meio, mas a gente já vai fazer o teste. A gente vai pegar esse nosso ritual e vai clicar aqui no meio, precisa? Isso, ó, ele precisa ter ali no meio também, tá? Então, quando a gente aperta e com 21 Dust em cima dele... Não, não é 21 Dust, não. É um Purified 21 Dust, se não me falha a memória. Deixa eu ver. Isso, é esse carinha mesmo, tá? E aqui ele vai mostrar os itens que a gente vai precisar. Como que eu sei quais itens são esses? Por exemplo, eu não sei qual flor é essa, né, que ele tá mostrando aqui. Beleza, só pega o teu Recipe aqui de novo, e aqui agora a gente vai estar podendo ver quais itens a gente vai estar precisando. Tá, então, por isso que eu não expliquei antes, porque agora faria mais sentido eu explicar para vocês, né? Então vamos lá.
E beleza, eu acho que foi, sinceramente, tá? Então vamos novamente aqui só colocar o livrinho aqui no meio. E beleza, a gente vai estar podendo colocar as coisas aqui agora em cima. Inclusive eu vou mostrar uma coisa bem importante para vocês, caso aconteça aí, que eu sei que isso aqui dá uma dor de cabeça, porque eu também tive essa dor de cabeça muito tempo atrás. Mas deixa eu só terminar de colocar aqui. Ah, é verdade, galera. Inclusive ele deu a dica ali embaixo. A gente não precisa exatamente pegar o item na mão para colocar ele em cima. É só clicar com o botão direito assim que ele vai clicando, tá? Tá vendo? Ele vai colocando os itens sozinhos que a gente precisa. Isso, inclusive, eu tinha esquecido e é uma dica muito boa, é um negócio que ajuda pra caramba. E fora isso, não vai ter problema nenhum, tá? Então, aparentemente, estão todos os itens colocados aqui, perfeito. A gente pega o nosso Purified 21 Dust, clica e beleza, ele vai começar a fazer o ritual pra gente. Ele é bem bonito, tá? Ele fica rodando esses itens bem bacana aqui. E aqui vem uma partezinha um pouco complicada, que é fazer os símbolos, tá? Mas igual eu falei, vai fazendo bem devagarinho. Não deu certo uma vez, tenta fazer ele menorzinho assim. Ó, ele vai indo, ele vai fazendo, tá? O triângulo geralmente é o mais chatinho aí de começo, mas beleza. E quando você termina, ele te entrega a Spellbook. Spellbook não, né? O livro que você tem ali pra castar aquela spell. Ele fica aqui na mão, bem bacana, bem bonito. Deixa eu só tirar esse carinha aqui, beleza. E aqui agora, o que que é isso aqui, galera? Essa é a magia que a gente fez. A gente consegue mudar o nome dela aqui. Eu vou deixar só Flying mesmo. Flying? Sei lá o nome certinho. Não tem importância por enquanto. E aqui a gente consegue mudar a skillzinha dela. Parece muito um jogo de RPG lá de 2010, 2005, né, cara? Muito bacana. Muito nostálgico olhar essas figuras assim, tá? Mas beleza, o que isso aqui faz? Essa skill, exatamente o que ela faz? Com ela, assim que a gente usa, a gente dá esse pequeno dash pra frente, a gente dá essa movimentada aqui pra frente, tá vendo? Beleza, mas qual que é o charme disso? Por que que eu fiz isso exatamente? Primeiramente, porque como vocês estão vendo ali em cima, esse negocinho do barro ele atrapalha um pouco, mas não tem problema, a gente já upou pro nível 2, e a nossa mana tá regenerando porque a gente gastou tudo a nossa mana. Assim que a gente dá o dash, a gente começa a recuperar um pouco mais de mana e upa um pouco mais no nível, tá? Então é basicamente para isso que serve essa skill. Ela serve para upar a gente basicamente. Assim que a gente tiver uma regeneração de mana boa, que inclusive a gente consegue colocar num pedestal essa potion aqui de mana regeneration, que eu acho que vai ser bem bacana a gente trabalhar com isso. Não agora exatamente, tá? Mas a gente pode trabalhar com alguns outros encantamentos, tudo mais, inclusive essas poções aqui, para nossa mana regenerar um pouco mais rápido. Conforme mais mana a gente tiver, mais skill a gente vai conseguir usar, mais rápido a gente vai upar, tá vendo? Já upamos pro nível 3, agora a gente tem 130 de mana. Então é basicamente isso, a gente vai ficar spamando essa skill até upar o nível máximo aí. Não nível máximo, né? Mas pelo menos eu gostaria de chegar até o nível 15. Que daí é a última quest que falta aí pra gente. A gente já tem 9, assim que pegar nível 15, a gente vai ir pro último nível aí. Liberar mais um nível, na verdade, mais um tier, tá bom? Então, vou ficar usando aqui essa skill igual um doido. E assim que tiver upado já, eu volto aí com vocês, beleza? E beleza, galera. Voltei aqui. A gente tá com 15 de nível aqui. A gente já conseguiu completar o desafio aqui, né? De pegar Magic Level 15, agora a gente pode dar o upgrade aqui, somente descansando. Assim que a gente descansar na cama, a gente vai fazer o upgrade, tá? Então a gente já vai fazer isso. Uma coisa que é bem importante, galera, que eu tenho que falar pra vocês, que é literalmente muito importante, tá? Tá vendo ali na direita onde tá escrito Afinidade, ou Affinity, ali 23,6%? Isso significa o quê? Vamos olhar aqui no livro que é mais interessante. Aqui no livro ele fala que a gente tem 6 afinidades, né? Ar, terra, água, fogo, ender e arcane. Um exemplo, o ar ele é oposto à terra. Ou seja, como a gente utilizou muito essa magia e ela é uma magia de ar, conforme maior a quantidade de afinidade que a gente tem, gasta menos mana e ganha mais experiência de ar. Só que as magias de terra, onde ele fala aqui que o ar é oposto à terra, né? Ele se opõe à terra. A terra ela vai custar mais mana, se eu não me engano, e vai ficar mais difícil de ganhar experiência com magias de terra,
Tá? Então, a afinidade é muito boa, só que ela tem um desbalanceamento aí pro outro lado, né? Ou seja, a gente vai ficar bem ruim em terra, tá? Ok, outra coisa que eu fiz aqui foi aquilo que eu falei para vocês. Eu fiz um altar, né? Um pedestal. Eu coloquei o pedestal upgrade aqui. Só colocar uma poção e esse carinha, você consegue fazer um pedestal upgrade aí. É bem bacana, bem bom. Eu nem encantei nem nada. Eu só fiz ele e fiquei aqui do ladinho usando a skill, assim, igual o maluco mesmo. Beleza. E esse Superior Mana Potion, que é uma Mana Restoration aí pra gente, ele é feito com essa Tarma Root. A Tarma Root é bem de boa. É só a gente comprar aqui no Villager, você só precisa liberar algumas compras. Você faz a Tarma Root aqui, tá? Espero que tenha funcionado, mas enfim. Deixa eu dormir aqui pra gente fazer o teste. Eu não tenho cama, né, cara? Aí, ó, nem precisou dormir exatamente. É só a gente encostar na cama lá. Ele já aparece todas as novas missões, entre aspas, que a gente tem aí. Agora no Tier 2 do Mana and Artifice, tá? Então, algumas dessas coisas a gente vai fazendo com o tempo, algumas a gente consegue fazer, mas isso, galera, a gente vai fazer no próximo episódio, obviamente, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje, o mod que a gente nunca mexeu antes, o mod de magia, literalmente o mod mágico que a gente utiliza as magias, né? Estamos bem no comecinho, mas vocês vão ver que mais pra frente vai ficar extremamente legal utilizar esse mod aqui. Como eu disse, espero que vocês tenham gostado, qualquer dúvida pode deixar aí nos comentários. Não sou um expert desse mod, mas com certeza eu posso estar ajudando aí quem tem dúvidas. Beleza? É isso aí, galera. Nos vemos amanhã. E, por enquanto, é isso. Valeu e falou!